Top 3 melhores jogos de Sigma do Roblox. O último é tão Sigma que os betas nem podem entrar. Primeiro, Blox Fruits. Se você não usa Buda e mesmo assim joga esse jogo, você é um Sigma de verdade. Segundo, Creatures of Sonari. Com um monte de criaturas lendárias, apenas um clicador do link do comentário fixado jogaria esse jogo te assustar nenhuma vez. Terceiro, se você ainda joga Pig em 2023, parabéns pra você.